Saudações a todos! Vamos ao quarto episódio da série contando a história das masmorras de Dragonflight e possivelmente de outras expansões. E se você está curtindo, apoie esse projeto. Então, vamos à história. Há muito tempo, Maligus criou a Câmara Lazuli como um lugar para a Sindragosa catalogar e armazenar curiosos artefatos mágicos que encontrou. Trancado e abandonado há milênios, a Câmara caiu em desuso, deixando vulnerável a ataques externos e internos. Vamos a um breve contexto. Anos mais tarde, Calequigus, o substituto de Maligus como aspecto da Revoada Azul, procurou a biblioteca de Sindragosa em Vasta Lazuli. Embora Sindragosa já estivesse morta há muito tempo, ela deixou uma criação misteriosa de si mesma para trás nas ilhas, conhecida como Simulacro. Depois de conhecer Calequigus, ela o guiou com sua sabedoria para que juntos pudessem restaurar a Pedra do Juramento Azul e enviar um chamado para unir mais uma vez a Revoada Azul, que estava separada por muito tempo. Logo depois que Kalec restaurou a Pedra do Juramento, ele declarou a Revoada Azul como sua família renovada. Pouco tempo depois, o Simulacro de Calequigus e Sindragosa trabalharam juntos para encontrar mais membros da Revoada Azul espalhados por Azeroth, para que pudessem libertar as almas de Maligus e Sindragosa para finalmente descansar em paz. O Simulacro de Sindragosa revelou que sua força para atravessar Azeroth está ligada à Pedra do Juramento. Com sua reativação e força crescente, ela foi autorizada a atravessar Azeroth e fornecer ajuda aos aventureiros, ajudando na união dos Dragões Azul. Após cumprirem sua missão, eles libertaram as almas de Maligus e Sindragosa. Sindragosa perguntou o que estava acontecendo, e seu simulacro se conectou a ela, fazendo-a ver e sentir tudo o que passou ao lado de Calequigus nos últimos tempos. Maligus pediu desculpas a Kalec pelo fardo que deixou para ele, mas no final, ambos perceberam que Kalec era um bom líder para a Revoada Dragônica Azul, e que finalmente conseguiram descansar. Depois disso, o simulacro disse que seu trabalho estava feito por enquanto. Ela então agradeceu antes de desaparecer. No final, Calequigus agradeceu a sua senhora por tudo. Voltando à câmara, ao adentrarmos somos alertados dos perigos que o lugar reserva. Muitas das criaturas estão ali para proteger o lugar, e aqueles que não são do sangue de Sindragosa são atacados imediatamente. Membros da Chama Partida estão pilhando a câmara, mas até mesmo eles desconhecem os perigos desse complexo. No Conservatório do Arcano, Sindragosa plantou várias sementes arcanas, presente dado por Maligus. Porém, após anos de isolamento, as plantações se tornaram selvagens saindo do controle. A primeira grande ameaça é o Merídio, nascido de uma singela semente que Maligus plantou em um poço de energia meridiana. Outrora um pequeno bruto no jardim de Sindragosa, ao longo dos milênios, Merídio alastrou como uma praga, e sem interferência externa, o imenso ser certamente tomaria toda a Câmara Lazuli. A localização da Câmara foi escolhida para aproveitar e fazer uso do poderoso Meridiano, que são canais de imenso poder que percorrem a Terra dos Planetas, como vasos sanguíneos transportando magia arcana. Localizada ao centro do Mausoléu das Lendas, apesar da sua maravilha, nem mesmo Sindragosa tem certeza dos efeitos que isso terá em sua forma mortal. Poder todo! Meu, meu, meu! E como zeladora da Câmara, Lame Lazuli se recusou a partir quando ela foi selada, escolhendo o dever antes da própria segurança. Quando os Dragões Azuis não retornaram, o amargor da resignação a levou à loucura, estendendo a própria vida com a magia que ela jurou proteger. Lame Lazuli agora se julga detentora de toda a Revoada Dragônica Azul que restou. Abaixo na câmara se estende uma estrutura complexa que demanda movimentações a longa distância. Como a maioria dos zeladores da câmara não voam, Sindragosa incorporou um meio de viajar com segurança por meio desses tomos chamados de livros de translocação. Os segredos dela serão meus! Furioso com a Revoada Dragônica Azul, Telash Cinzala está determinado a revelar os segredos que Sindragosa ocultou no cofre arcano. Na Companhia da Chama Partida, ele certamente descobrirá mais sobre as origens dos Draktyrs, bem como a prova incriminadora contra a Revoada Dragônica Azul. Quem há
Indo mais a fundo, chegamos às câmaras de cristal. Milênios atrás, um Umbracrânio se envolveu de forma inconsequente com o poder arcano bruto. Coberto de protuberâncias cristalinas, ele foi levado à Câmara Lazuli até que uma cura fosse encontrada. Infelizmente, a câmara foi selada antes que a pesquisa pudesse ser concluída, o que deixou o Umbracrânio adormecido em um estado de êxtase. Mesmo sendo filho de Sindragos e Máligos, ambos já não podiam fazer nada. Quando o derrotamos, o simulacro de Sindragosa lamenta a perda de seu filho. Um complexo arcano dado de presente para suprir as necessidades de sua consorte. Devido a um golpe do destino, o lugar foi esquecido e seus residentes permaneceram estagnados e imersos no isolamento arcano, trazendo eventos inusitados e previsíveis ao mesmo tempo, trazendo à tona um amargo esquecimento que jamais deveria ter sido esquecido.